Olá pessoal, tudo bem? Gente, eu vou compartilhar mais uma dica aqui com vocês no canal. Estou aqui com uma estrada, mas esse defeito que eu vou mostrar para vocês acontece com todos os carros da Fiat. Uno, Siena, Palio. Esse defeito é muito comum aqui na autoelétrica. Ele chega com um barulho, um roncado no funcionamento do motor e vou mostrar para vocês só para vocês sossegarem que não é nada muito grave, só que tem que cuidar. Eu já errei, já soltei aqui a correia e não vou mostrar para vocês o funcionamento dele. Também não sei se talvez desse para perceber o barulho pelo vídeo. Mas o procedimento é o seguinte, eu tenho que soltar a correia. Não é a correia dentada, é a correia que gira o alternador, o preço do ar-condicionado. Então o que você vai fazer? Rodar um por um, ó, para saber onde é o barulho. Ó, esse tá bom, tá vendo? Ó? Não apresenta barulho. Esse também já testei, não. Do ar-condicionado também não. Que pode ser barulho. Então explicando melhor quais os defeitos que na verdade pode ser ar-condicionado, pode ser esses tensores aqui ou mesmo bomba d'água, mas na maioria dos casos, 90% dos casos é no alternador. Então aqui tá bom, ó. Bom, agora eu vou mostrar para vocês o alternador, o barulho que ele apresenta, ó. Isso é rodando com a mão, mas isso quando está girando, o carro funcionando, dá um barulho muito alto, aquele roncado grande, e tem que cuidar porque é somente os rolamentos dele que troca, são 2 rolamentos, mas se ele quebrar, aí dá um prejuízo maior, porque aí acaba com o estator, às vezes o rotor também, e sendo só para trocar os rolamentos, sai simples, sai mais barato, sai mais em conta essa manutenção, certo, gente? Então, ficou aí a dica, espero ajudar. Um abraço, até a próxima.